Outra.
Caras, que bom que você veio. Desculpa. Isso aqui tá uma zona hoje. Se eu fosse esperar pelo dia calmo, sabe quando eu viria? Nunca. Você sabe de uma coisa? Até hoje eu não sei como é que a gente não ficou inimigo. Aquela seringaita que você arrumou, entrou pela uma porta e você pela outra. Não era isso que você queria, que eu fosse embora? Tenho boas notícias pra você. Falei com o pessoal do Instituto de Pesquisas e Estudos Econômicos. E o currículo do seu marido foi selecionado. Agora, Graça, você acha que ele lida bem com hierarquia? Ah, ele não vai mandar ninguém. Nice? A gente pode brincar com o Drago, pai? Não, já expliquei, não expliquei? Se ele brinca de dia, o que acontece? Fica cansado à noite pra tomar conta da casa. Mas só que ele fica todo dia preso. Já expliquei. Nice! Ô, Nice. Leva as crianças lá pra dentro. Vamos? Tchau, Drago. Tchau, Drago. Vem. Alô, Sandra. Raul, marido da Graça. E faz tempo que ela saiu? Oi. Olha o que eu trouxe pra vocês. Isso aqui é pra você. Aí, o senhor!
Você tá o controle. Alarga o portão aí, Elza. Desculpa. Tudo bem por aqui? Tudo. Alessandra, verdade. Obrigado. Tô indo. Você vê hoje à noite na casa da mamãe, tá? Não, Graça, espera. Te falei, eu levanto amanhã cedo, vou pra João Pessoa. Só chegar mais cedo, sair mais cedo. Não, você não vai sair mais cedo. Graça! Você. Eu achei gostoso, eu achei duro, mas tá gostoso. Eu não tenho dúvida de que ele gostoso. Comeu, né? Três pedaços. Três pedaços. Se meu Josias estivesse vivo, agora a gente estaria fazendo 45 anos de casado. Papai que foi esperto, saiu antes do casamento, entrar naquela fase azeda, né? Graça. Que horror. A Graça, sim. Olha, eu queria propor um brinde a ele. Vamos lá. A memória de meu marido querido. Pai querido. Saúde. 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 Parabéns, meu marido. Saúde. Saúde. É isso mesmo. Papai sempre foi uma pessoa alegre. E é assim que ele tem que ser lembrado, não é isso? É isso aí. Sorriso. Todo mundo aqui, né? Olha que eu me lembrei, mamãe. A criança vai aprontar. Dona Marli, seu passado me espera na pista de dança. Olha só! Olha! Boa, Graça, boa! Agora me lembrei de uma coisa. Seu pai adorava, peraí. Raul, coisa da série aqui, não tem nada com isso. Nada, Pedro! Com isso. Vamos, senhorita! Olha!
A gente demorou mais do que devia, né? Mas foi bom, véi. A bichinha ficou tão feliz. Que foi, Rô? Você vai me dizer o que tá acontecendo aí nesse seu mundinho ou eu vou ter que arrancar, como todas as vezes? Raul, eu tô falando com você. O quê? Maluquice é essa? Eu conversei com o Pedro, é isso? Olha só. Então você sabe. Não, pode parar. Por isso eu sei muito bem onde essa conversa vai dar. Você sabe por que continua fazendo. O que que foi? Não, nada, Rô. É que a Paulinha tá com o Tite, mas tá tudo bem. Volta pra cama, vai. Tá tudo bem. Vem comigo aqui, Paulinha, agora. Raul, já falei, a Paulinha tá com o Tite. Raul, onde você vai? Fazendo xixi na cama, Raul, me dá ela aqui, Raul. Onde é que você vai com essa menina? Não chora, não. Eu avisei. Avisei. Raul, hein? Pelo amor de Deus. Pode esperar, pode esperar, Graça. Eu sei o que eu tô fazendo. Raul, o que você vai fazer com ela? Raul! Eu sei o que tá fazendo. Pode esperar, pode esperar. Eu já conversei com ela. Já conversei, não conversamos? Vem cá, vem cá. Vem cá. Pode esperar. Pode esperar. Conversou? Hein? Hein? Abre essa porta! Ai, meu Deus, abre! Certeza que não vai precisar do carro. Faz essa história pra mamãe. Já volto. É estranho o senhor ter dificuldade de lecionar em Recife
com um doutorado em ciência política? A federal não abriu vagas. E nas particulares só com pistola. É um problema o senhor vir toda semana? Não. Eu consigo uma licença lá no instituto. Seu currículo é muito bom. Obrigado. Agora, só depende do senhor. Senhora Graça. Pois não? Eu me chamo Milagros. Necessito falar com vocês. Muito importante. Se for o resultado de algum exame, minha senhora... É sobre Raul. Raul Gomes da Silva. Hace meses que él no nos envía nada, ¿entiende? Yo le suplico que hable con él, que le explique la difícil situación de mi hijo y mía. Yo no tengo cómo tomar ninguna actitud así. Entiendo que aún no esté segura, pero... Puede contactar a la familia de Raúl. Puede quedarse. Es una copa. A senhora pode falar com ele, longe da minha casa e da minha família. Espere, senhora. Estou acalmando-me porque não tenho a quem mais pedir ajuda. Te lo suplico. Depois a mamãe conta, a mamãe tá cansada hoje. Peguei o contrato em João Pessoa. Começo a dar aula na semana que vem. Hoje. Quem te entregou isso? É que você teve coragem de viver comigo esse tempo todo sem me dizer que largou uma mulher e um filho? Foi ela que te procurou? Queria ver se fosse com você. Se o homem tivesse chegado na porta do teu trabalho e dissesse que tem um filho comigo, você ia me chamar de vagabunda pra... Para, Graça. Era uma criança quando isso aconteceu. Essa história não significa nada pra mim. Isso aqui não tem a menor importância. Thank you.
sindicato tem demonstrado, como tendência, que o capital humano é um jeito chique e acadêmico de falar empregado, sabe? O capital humano vai ser a mercadoria mais valiosa e mais importante para qualquer empresa que queira ser competitiva no futuro. E o que é que está acontecendo? Com a recessão, o crescimento que a gente adquiriu no milagre econômico nos anos 70... Quero que vocês tragam só o que relaciona a dívida externa com a recessão. Tá no capítulo... Opa! Capítulo 52. Próxima aula a gente começa pelas perguntas. Até a próxima aula. Deus me livre, dona Graça. A última pessoa que eu vi com o gatinho foi o seu Raul. A economia tem que se abrir para o mercado internacional. É uma tendência mundial. Mas como eu não sou ministro da economia, deixa eu dar aula amanhã. Até a próxima. Tchau, pessoal. Até mais. Professor, eu estou indo embora também. Você quer uma carona? Olha só. Quero. Obrigado. Sandra. Oi, seu Raul. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. A Graça vai? Tá sim. Um instantinho só que eu vou chamar. Não precisa. Tô no meu horário de trabalho. Só entrega isso pra ela, por favor. Tá bom. Tudo bem, seu Raul? Graça. Seu Raul pediu pra te entregar. Bota lá nas suas coisas ou você vai olhar agora? Vai dar nenhuma espiadinha? Você já percebeu que o homem reage, não age? Primeiro eles fazem a merda, depois eles vêm com um beijinho e abraço. Seu Raul, as meninas estão prontas. Querido professor, tenho que confessar que desde que as aulas começaram eu não consigo parar de pensar em você. As conversas que tivemos, seus apontamentos, a maneira como compreende o mundo, como fala, como olha, me encantam. Meio sem saber o que fazer com isso, te escrevo. Um pouco para tirar de mim, para chegar até você essa sensação, esse torpor em que eu fico a semana toda. Até te ver novamente. Quero te ver mais. Beijos, Júlia. Na maioria das vezes, para se mudar um estado, é necessário algum tipo de violência. É assim na biologia quando se ataca um sistema. É assim na vida quando estamos em transformação. Eu, como mulher e como cientista, sonho em um dia poder transformar uma molécula ou, quem sabe, um pouquinho da sociedade sem nenhum tipo de violência. Muito obrigada.
gostaram do discurso da mamãe? Sim, sim. É, eu vi. Subiram pra aplaudir, não foi? Pontinho de pé. E aí, vizinho, a gente não tem se visto muito, né? Como é que estão as coisas? A coisa apertou pro meu lado, viu, né? Além do Instituto de Pesquisa, tô indo duas vezes por semana lá pra João Pessoa. Tô dando aula numa universidade. Ah, isso que legal. Você tá gostando? Pois é. Sou acadêmico, né, Nelly? Só não faço política pra ganhar prêmio, que nem minha mulher. Meus amores, fica aqui um pouquinho, né? Não é palanque, não, seu político de terra. Solta! Puta! Os seus dias do Instituto de Pesquisa estão contados! Solta! A noite não podia ser minha, né, Raul? Tinha esquecido que uma mulher não pode brilhar mais do que o macho latino, que o doutor de ciências políticas. Cadê as crianças? Você já se deu conta do tanto que você me prejudicou? Quero saber das minhas filhas. As minhas filhas estão na casa da minha mãe. E se eu pudesse, eu deixava elas lá para sempre ou em qualquer outro lugar que você jamais pudesse encontrar. Por que você não me disse que tinha convidado aquele otário? Eu não convidei ninguém. O Roberto foi por conta própria. É? E por que você não me contou que foi ele que me conseguiu o emprego? Porque eu sabia qual ia ser a tua reação. E porque você não tem a menor humildade para ser ajudado por ninguém. Que... Para com isso. O que você fez para conseguir esse emprego? Olha para mim, olha para mim. Para com Fala isso. Com saudade, saudade dele. Para, Raul. Se você não me largar, vou gritar. Dormiu? Para, Raul. Dormiu? Para! O que o Roberto me disse quando eu fui pedir emprego pra você? Ele me perguntou a sua idade. Eu falei 42. Ele falou, graça, fracasso antes dos 40 é opção. Depois é incompetência mesmo. Estado civil, senhora. Casada. Quem tá aí? Nice?
Nice? Tô aqui, seu Raul. Tô descendo já. O que você estava fazendo lá em cima? É que foi a dona Graça que pediu para deixar os produtos de limpeza lá por causa das crianças. Eu falei que eu não quero ninguém lá em cima. Tem fio de alta tensão. Depois acontece alguma coisa. A culpa é do patrão. Espera. Vai lá no quarto, bate na porta, fala que você tem roupa suja para pegar. Dona Graça. Que horas são, Nice? Dá 11 horas já. Tomar um café. Com a palavra, a promotoria. Meritíssima, senhores jurados, o fato que se deu na madrugada de 13 de março de 1982 não lesou apenas a senhora Graça Machado Maiorga e sua família. O fato que se deu na madrugada de 13 de março de 1982 lesou toda a sociedade brasileira, que ainda procura por meios legais para se defender da violência doméstica, do machismo e do desrespeito à mulher. Por isso aqui hoje, neste tribunal, não só em nome da senhora Graça Machado Maiorga, mas de toda a sociedade brasileira, nós exigimos justiça. Daí. Estava ali, dona Graça. Juro pra senhora. Bom, ouviu você aqui.
só pediu pra eu molhar as plantas e dar comida aqui pro Drago. Infelizmente, dona Graça, a senhora ainda não pode sair de casa. A senhora tem tudo para entrar com um pedido de desquite e ter a lei do seu lado. Mas nós temos que contar com a reação intempestiva do seu marido. Um homem que omitiu que era casado, que tem uma amante e guardava uma arma revelia da mulher em casa, o que mais ele pode querer, pelo amor de Deus? Abandono do lar. E num desquite litigioso, isso pode comprometer a guarda das suas filhas. Raul, só um pouquinho. A Graça, ela pediu pra vir aqui buscar... Eu já falei com ela. Não, Raul, as minhas filhas vão comigo pra minha casa. Raul, a Graça não me falou. As minhas filhas vão comigo pra minha casa, você tá entendendo? Na porta, fala que quer mostrar o dever. Mas eu ainda não acabei. Vai, tô mandando. Mãe, abre aí pra eu te mostrar meu dever de casa. Era o mais bonito da loja. Meu pedido de perdão. Espera, casa. Você não toca nunca mais. Se você não quiser o anel, não tem problema. Eu sei que você tem pra quem. Não, não é isso. Eu só quero conversar com você com calma. Eu não tenho nada pra falar com você. Espera, Graça. Espera. 5 minutos. 5 minutos. A gente sai, conversa, preserva as crianças e fala tudo o que tem que falar. Hã? 5 minutos. Por que você não está usando a aliança? Hein? O que você quer como garantia para a gente começar de novo, do zero? Como você fez com a mulher e o filho que você deixou? A Milagros não é minha mulher e Juana é meu filho, caralho! Isso foi um acidente, já te expliquei 1 milhão de vezes. Graças a Deus, eu vou... Raul, para! Que eu estou fazendo um favor de estar te escutando!
Ó. Lê. Lê! É a primeira coisa que eu vou fazer amanhã. Vou mandar essa carta, terminando tudo. Eu vou arrumar um estagiário bonito, gostoso. Aí eu vou escrever uma carta te entregar e vai ficar tudo bem. Por isso, por esse conjunto de fatos, a defesa afirma que o senhor Raul Gomes da Silva foi, na noite, 13 de março de 1982, vítima, Vossa Excelência. O senhor Raul Gomes da Silva foi vítima, senhores jurados. Vítima.
Com a palavra, a promotoria. Existe um conceito muito popular no direito que se chama homus medius. Homus medius é a reação que qualquer ser humano teria diante de uma situação de perigo. Mas nos autos, o réu afirma ter reagido de forma contrária à reação que qualquer ser humano teria. Vossa Excelência me permite interromper, mas existem estudos que comprovam que o comportamento do homus medius muda quando ele está ferido ou sob pressão, que é exatamente o caso do meu cliente. Por favor, prossiga, promotoria. E eu pergunto, então, por que o senhor Raul não foi imediatamente proteger a mulher e as filhas quando suspeitou que a sua casa estava sendo assaltada? Meritíssima, senhores jurados, a promotoria convoca a vítima. A senhora Graça Machado Maiorca. Dona Graça, o que aconteceu na noite de 13 de março de 1982? Olá. Me dá licença, sério. Quero ficar sozinho com a minha mulher. Finalmente eu consegui ver. O ombro dói um pouco ainda. Você, como tá? O que eles podiam fazer para salvar minha vida, eles fizeram. Agora eu tenho que fazer um tratamento no hospital especializado. A polícia continua investigando o assalto. Estão suspeitando agora de uma quadrilha. Roubou umas casas ali no bairro. Raul, eu vou ter um tempo aqui no hospital. Eu quero que as meninas continuem na casa da mamãe. Ninguém vai me separar das minhas filhas. Elas vão ficar comigo, com o pai. Mas quem vai aguentar ficar naquela casa depois do que aconteceu? Isso não tá em discussão, Graça. E se você tiver que sair, se você tiver que ir pra João Pessoa? Tá vendo você com esse assunto agora? Eu estou falando do seu trabalho. Desculpa. Tá tudo bem por aqui, Graça? Tá tudo bem aqui, sim, Célia. Pra quem levou um tiro e sabe que nunca mais vai andar, tá tudo bem, sim. Meritíssima, a promotoria convoca a senhora Eunice Oliveira dos Santos. Dona Eunice, a arma que a senhora viu pela primeira vez escondida quando subiu ao forro do telhado e depois encontrou no escritório do senhor Raul era exatamente igual a essa? Era essa, senhor. E a senhora pode repetir o que o senhor Raul disse quando soube que a senhora subiu ao forro do telhado e viu a arma pela primeira vez? Ele me proibiu. Ah.
Neonice, a senhora poderia afirmar que essa arma que se encontra nas minhas mãos é igual à arma que a senhora encontrou no escritório do seu Raul? Era. A arma que pertencia ao meu cliente é como essa. Uma pistola Taurus PT-58S calibre 380. A arma que a testemunha reconheceu é uma réplica de plástico de brinquedo. Silêncio, por favor, silêncio. O que está em questão aqui é que a arma que o senhor Raul possuía é exatamente igual à utilizada na noite do crime atentado. Assalto. Crime atentado. A arma, inclusive, foi doada à Polícia Civil pelo senhor Raul antes do assalto. Eu gostaria de informar que a tal pistola de número 9705, registrada no dia 11/12/1981, jamais foi encontrada em qualquer depósito da Polícia Civil. Seu Raul, em seu depoimento, o senhor disse que foi atacado por dois cabras. Como é que, então, temos apenas as pegadas de duas pessoas na cena do crime? A dona Eunice e do senhor. Como o senhor explica que os supostos assaltantes não levaram sequer as joias que encontravam-se expostas? Muitas contradições no seu depoimento, senhor Raul. Considerando que o senhor é réu, primário, professor universitário, bota aí uns 15 anos, que devem cair para uns 12. Aí o senhor pega um regime semiaberto. Em 3 anos, seu Raul, o senhor já está na rua, até trabalhando. Só isso? Com licença. Não sei se o senhor sabe, mas com essas evidências aqui, eu consigo uma prisão preventiva para o senhor assim, ó. Com certeza meu advogado pensa diferente do senhor, seu delegado. E certamente o promotor público e as autoridades judiciárias pensam diferente do seu advogado, seu Raul. Eu tô aqui como vítima, esperando que a polícia me dê proteção. A polícia dá proteção, seu Raul. Eu tô aqui pra isso. Mas pra quem tem dinheiro, quem tem prestígio. Eu tô curioso pra saber em qual dessas categorias o senhor se encaixa, seu Raul. Quanto tempo? Como é que é? Preciso de tempo. Quanto tempo você me dá? Quando você terminar aí, Elcio, me dá uma força aqui no chuveiro. Tô terminando, seu. Raul. E? Telefone pro senhor. Quem é? Voz de mulher. Pronto. Falei que não era pra você ligar pra cá.
Semana que vem, pode ser? Eu dou um pulo aí e a gente conversa. Pelo menos fala direito comigo. Que pressa é essa? O namorado da minha irmã tem um amigo que tá querendo me conhecer. Depois eu te conto como é que foi lá na praia. Eu sei, correria. Tá bom. Outro pra você. Tchau. Pai. Oi. Você compra uma cadeira de rodas pra mim andar com a mamãe? Essa. Como é que é bom nada, né? Vamos. Vai você, pô. Nem encostou na comida ainda. Tô, come. Come. Como não? Abre a boca. Come. Come. Isso. Delícia, não é? Vem comer. Come. Isso. Vem comer tudo. Você sabe muito bem disso que tiver aqui. Tem que comer. Vai lá. Come mais. Tá. Seu Raul. Isso. Quer? As meninas têm nojo dessa comida. Nojo? Elas não comem dobradinha. Tá certo. Então agora vai ser pão com manteiga. De manhã, de tarde e de noite. Mas você tá com fome, seu Raul. Quem te perguntou? Vá o dente, bora. Vai. Na hora. Você acha que eu tô fazendo mal em responder as cartas pro Raul? Você quer tentar de novo? Depois que eu botei os pés aqui, ele não deixou de me escrever um dia sequer. Isso é culpa. Você acha que ele se sente culpado pelo que aconteceu? Não, pelo assalto. Ele não podia saber. Ele sente culpa por causa da história da menina. João Pessoa. Mas por que que ele não me dá o divórcio? Por que que ele continua escrevendo essas cartas, olha? Te escrevo pra dizer que sozinho, longe de você, me sinto um estrangeiro, não só aqui na nossa casa, em qualquer lugar. Nós dois, separados, somos vidas partidas. Achou fácil? É. Documento. Graça Machado Maiorga? É a minha mulher. Carro de mulher. Cheirinho de novo. Quanto é que você tá?
Senhores, vocês acham que esse homem se ofereceu para doar voluntariamente a medula para a esposa pode ser confundido com um assassino? Vocês acham que esse homem, que sofre porque não pode visitar as filhas, por estar respondendo a um processo criminal, pode ser confundido com um assassino? Vossa Excelência, para testar o brilho desse homem, desse pai de família, desse inocente, eu queria convocar a testemunha Elcio Limoeiro da Conceição. Ai, meus amores! Oi, filha! Espera um pouquinho. Foi graça. Senhor Elcio, como é que era o senhor Raul como patrão? O senhor Raul sempre foi como um pai para mim. Me ajudou, ajudou minha família, nunca deixou faltar nada na minha casa. O senhor Raul é um homem bom. Um homem bom. Pode ir lá. Quatro. E o último? 4 e 7. Seu Elcio, o senhor reconhece esses dois homens da foto? Olha com cuidado. Conheço sim, doutor. O senhor sabe me dizer de onde o senhor reconhece esses homens? Esses foram os dois assaltantes que roubaram a casa do seu Raul e outras casas no bairro onde eu trabalho de vigia noturno. Altíssima, senhores jurados, o fato que está sendo julgado hoje é um caso claro de abuso, de violência doméstica. E assim como este, outros casos similares acontecem todos os dias nas casas de nosso país. E tenho certeza que nesse exato momento, alguma mulher está sendo vítima de um ato violento na intimidade de seu lar. Eu tenho absoluta convicção de que esse julgamento será exemplar. E assim como aconteceu no caso Maria da Penha, julgado no ano passado em Fortaleza, nós sairemos daqui vitoriosos. Com a certeza.
Eu vou chamar a polícia. Raul, para. Que é isso? Dona Graça, o que aconteceu na noite de 13 de março de 1982? Essa seria uma pergunta fácil de responder. Caso o réu dissesse o que aconteceu entre a hora em que eu fui me deitar e a hora em que eu levantei para ir ao banheiro. A senhora vai contar agora, neste tribunal, a sua versão do que aconteceu na noite do crime atentado.
Galo, é? Delegacia de furtos e roubos. Uma Brasília 81, placa 7166, cor verde, era de sua propriedade? Sim, ela foi furtada na época que eu estive internada em São Paulo. Ana Graça, nós fizemos a identificação do chassi e o seu carro não foi furtado. Ele foi vendido pelo seu marido para uma quadrilha que atuava na periferia da cidade. Você quer mesmo voltar a viver daquele jeito, né? Cadê as meninas? Foram pra praia com o Pedro e a Célia. Como foram pra praia com o Pedro e a Célia? É você que decide tudo agora? Ah, desculpa. Esqueci que eu sou só o babaca que trabalha, paga conta. Não tem direito a decidir nada. O quê? Outra novidade daquele seu advogadozinho de merda? O que ele quer dessa vez? Eu já cansei de falar que eu saí pra trabalhar. Cadê meu dinheiro, Raul? Ah, você quer saber? Eu gastei tudo. Gastei na reforma da casa. Nas rampas. Na tua cadeira de roda. Na tua fisioterapia. É tudo muito caro. A defesa convoca o senhor Raul Gomes da Silva. Depois de tudo o que foi dito, eu gostaria de acrescentar que a Graça não é só a minha mulher ou a mãe das minhas filhas. É a mulher para quem eu entreguei a minha vida. Numa época em que eu ganhava, mal dava pro meu sustento, esse salário miserável do estudante, ela confiou em mim e me deu tudo o que eu precisava. Por isso, se hoje eu tenho alguma posição na vida e duas filhas que eu amo, e que eu me orgulho tanto. Eu devo tudo a ela.
Se eu fiz algum mal a você ou as nossas filhas, de qualquer espécie, eu peço perdão. Eu peço perdão, Excelência. A senhora Graça Machado Maiorga registra queixa-crime por dupla tentativa de homicídio contra o senhor Raul Gomes da Silva. E, considerando o alto grau de periculosidade do acusado... Pode seguir, pode seguir. Solicito a prisão preventiva do mesmo. É, professor, com a prisão decretada, você vai ter que desaparecer. Eu tô precisando de dinheiro, Delmar. Me empresta algum. Quando essa situação melhorar, eu te devolvo. É que te disse que eu faço trato com bandido, né? Bate não, pô. Graça. Graça. Abre. Dona Marli, sou eu. Graça! Graça! Raul, para com isso, Raul! Ô, Graça, acordou? Claro, você tá fazendo um escândalo. Minhas filhas, eu vim buscar minhas filhas. Paulinha! Chama a polícia, filho. Fabiana! Vem com o papai, vem. Elas estão dormindo. Vai embora, Raul, vai. Paulinha, Fabiana! Alô, polícia. Raul, a minha casa está sendo invadida. Meus amores! Alô, para! Raul, meu papai chegou! Urgente, por favor. Oi, meus amores. Vamos? Vamos pra casa. Leva as meninas daqui. Leva as meninas daqui. Leva as meninas. Isso, traz elas aqui. Graça, abre! Para, Raul! O réu Raul Gomes da Silva foi considerado culpado. Por 5 votos contra 2,
e terá sua pena fixada em 15 anos de reclusão.